Fala aí, galera do Canal Fantasma Zica, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, galera. Estou aqui novamente no jogo Rio. Vou trazer aqui pra vocês aqui umas novidades aí que foram incrementadas aí no jogo. E, cara, tive que criar o bonequinho aqui de novo, que da hora. Tem um bagulho, tem as camisetas dos times aqui, mano. E eu tava olhando aqui os cabelinhos também, eu achei da hora o carequinho aqui, ó. E pau no gato. Vamos entrar no jogo lá, eu vou trocando ideia com vocês, beleza? Já vai deixando o like aí, se inscreve se não for inscrito. E é nóis, vamos pro vídeo. É, rapaziada, dá pra criar, ó, então dá pra criar vários survivals aqui, ó. Dá pra você jogar então, criar vários. Esse aqui eu tinha criado antes, nem tinha visto. Vamos aqui então com o nosso Flamenguista. Bom, galera, dei respawn aqui. Vamos ver se a gente acha um loot rapidão aqui. Demos respawn aqui no bairro do Manguezá, meu parceiro. Depois eu vou dar uma subida lá pro Vidigal, lá é onde a mágica acontece. Bom, vou estar conversando com vocês aqui, falando o que eles trouxeram aqui no jogo, o que eles melhoraram, né? Ó, deixa eu achar aqui uma mochila. Ah, é o F, pô. Que é isso? Tem alguém me convidando aqui pra um grupo, é? Tá maluco, tio? Sai daqui. Oxi. O maluco me convidando pra um grupo aqui, pô. Ah, não vou aceitar, não. Quem que é esse aqui? Haas. Ah, vou aceitar, vai. Vou lá e vou dar bala nele pra ele aprender. É o Y, né? Aceitei. Meu Deus do céu, aceitei o convite do cara e agora, hein? Bom, o que que eles colocaram, galera? O que que eles... Minha sensibilidade tá bem rápida. Eles adicionaram agora animação, não é? No modo geral, pelo que tava escrito lá na atualização deles. E... eles melhoraram a movimentação lateral, essa movimentação aqui, rapaziada. Ó. Deram uma melhorada nisso, segundo eles. Ah, que da hora. Cara, eu não sei vocês, cara, mas eu fico... Deu tá jogando aqui num jogo que é feito, tipo, na favela. Ui, o tanto de... Meu Deus do céu. Caraca, G3. Tô escutando passo aqui, Joe. Deixa eu ver onde meu amiguinho tá. Tá ali, ó. É, pode matar eu, né, safado. Tenho certeza que esse cara vai vir dar uns pipocos em mim, mano. Pode confiar em nego de favela não, mano. Caraca, mano, ali tem um... Então eles melhoraram essa animação lateral. Deixa eu ver se... Aqui não vai ter mochila, né? Faz sentido. Eles melhoraram... Não sobe aqui? Tá, tá mexendo, tá atiração de... Chamando de gordinha. Eles adicionaram animação na queda, galera. Agora eu não sei se é na queda quando você morre ou quando você pula, deixa eu ver. Ah, é quando você pula, ó. Você viu que ele... Antigamente ele caía duro, né? Então eles melhoraram isso, ó. Vocês viram ali que... Será que eu consigo subir aqui? Como é que eu subi ali que eu nem lembro? Ah, tá. Foi pela escada. Vamos lá. Ó, essa animação aqui, ó. Ele faz um... Dá pra você sentir que o joelho do cara deu uma... Uma leve flexionada. Pô, tinha dois pentes ali, mané. Depois eu vou ali dar uma olhada ali, mano. Ó, uma caixa aqui, ó. Vamos abrir a caixa. Mais um fuzilzinho, meu parceiro. Eu acho que é da arma. Eu acho que o bagulho aqui tá muito... Tá coisado, ó. Tava mesmo, parceiro. Aí deixa no off. Deixa eu ver aqui. Essa munição aqui não é dela, velho. É o G3, né? Bom, eu acho que ali deve ter o pente dela. Ficar esperto com aquele maluco lá. Onde foi que eu entrei que eu achei aqui? Então eles melhoraram o bagulho do pulo. Melhoraram essa animaçãozinha de lado aqui, ó. Então, deram aqui uma melhoradinha. Por que o cara tá tremendo? Será que ele tá tremendo mesmo? Ai, mãe, o que faz? Parece que eu vi um cara ali. Esse aqui que é o pente dela. Bom, já tenho, né, munição pra dar um pipoco no maluco já. Eu nem vi quantas balas eu tenho, deixa eu ver. Ah, outra coisa então que eles melhoraram também, que eu vou estar falando pra vocês aqui. Ó. É um sistema de troca rápida de mochila. Então você não precisa mais tá tirando os itens da sua mochila, segundo eles.
É uma troca rápida de mochila. Só troca a mochila, eu acho, que os seus itens continuam na mochila. Se bem que não era o sistema que era antes, não era ruim não, né? Porque faz sentido você ter que tirar as coisas da mochila pra colocar de volta na outra. Ó, placa de vídeo pra quem tá precisando. Ó, que da hora, rapaziada. O cenário, ó. Ó, barulhinho da água. Ah, olha aí, conforme você vai andando, ó. Ah, mano, acho que é isso que eles arrumaram, ó. Eu ponho pra esquerda, a arma não fica dura andando, ó. Ó, mano, que da hora. Ah, ela já fica até meio encurvada. Ó, que da hora, rapaziada. Ó o que eles colocaram aqui, ó. Presta atenção. Se eu mirar aqui, a arma fica assim. A partir do momento que eu coloco pro lado, ela dá uma leve inclinada, ó. Ó. Se liga. Então, muito massa. Se eu não tiver, ó, tá parado. Se eu pôr pro lado, ela já dá uma inclinadinha. Só de pôr pro lado, não precisa nem apertar o de inclinar aqui, ó. Que é o Q e o E. Muito maneiro, cara. Só de ser populado, ó, a arma já dá uma inclinada, ó. E que cenário top. Cara, não sei vocês, mano, mas eu fico impressionado, assim, tipo, de ser no Brasil, tá ligado? De estar aqui na. O maluco tá chegando perto de mim aqui. Ficar esperto com esse maluco aí, mano. De ser um jogo no Brasil, na favela, com a identidade brasileira. Outra coisa também, galera, para quem quiser ajudar o desenvolvedor, o jogo não tá pronto, tá, galera? O jogo ainda tá em fase de desenvolvimento, mas ele vai ficar bom. Ai, filha da mãe. Tá atirando em mim. Ah, pera aí. Você é amigo da onça, então, né, meu parceiro? Pera aí que você vai ver. Deixa eu uma mira aqui, já na hora certa a mira veio. Cadê ele? Como é que eu saio do grupo desse pilantra aí? Tá com medo agora, né, safado? Tá querendo me trair, né? Traidor. Põe a cara aí, traidor. Atirou até não querer mais, agora tá aí, né? Deixa eu ser o traidor. Aí depois a cara de mim. Toma, tomou uma. Põe a cara aí, traidor, vai. Mano, ele vai tomar só uma, ficou indo. Cadê minha bala? Corre, negada, corre, negada. Mano, como é que eu desfaço o grupo? Acabou a bala, socorro. Ih, deu um zumbi aqui, meu Deus do céu. Fiz amizade com o inimigo. Socorro. Help me. Ele vai correr atrás de mim agora, velho. Eu preciso achar urgentemente munição. Aqui o bagulho vai ficar louco. Aqui é meu morro. Se os caras me. Ih, rapaz, me ferrei. Agora o bagulho vai ficar louco. Porque aqui é meu morro. E se os cara... se eu achar onde tá minhas munição aqui, esse cara tá lascado. Tem que eu achar uma munição, velho, o mais rápido possível. Ah, caixa roxa, velho. Será que tem? Uma sniper. Acho que tem um zumbi aqui, rapaziada. Outro G. Ah, os caras colocou. Olha o carteiro, rapaziada. Os caras colocou. Ih, o cara sumiu. Ai, zumbi, sai, sai. O cara meteu o pé. Toma. Caraca, tô quase morrendo pro zumbi, velho. Rapaziada, o cara meteu o pé, o trairão. Cheguei no morro, ele fugiu. Então, aqui vai ser melhor pra mim matar. Ó, tá da hora o sistema do zumbizinho, ó. CGzinho aqui, ó. Abandonado. Bodezão, véi. Bom, vou terminar de me armar aqui. Quero achar a mochila pra mostrar pra vocês o sistema agora.
Não tinha essa poluição aqui, ó. Tipo esses matos, ó. Os caras estão colocando. Aos pouquinhos eles estão colocando bastante coisa aqui no jogo. Tá aí, rapaziada, ó, achei aqui, ó. Achei. Pera aí, filho. Achei aqui uma mochila e vamos fazer um teste. Resumindo aqui, depois do perrengue que eu passei com o maluco ali. Eles então colocaram o sistema agora de queda, né? Parece que você se sente com o bonequinho. Depois que ele põe o pé no chão, ele dá uma leve flexionada no joelho. Pelo menos foi isso que eu entendi. Então eles colocaram aí o sistema de inclinar, né, com a arma. Você só põe pro lado, ele, né, ele dá uma leve inclinada na arma. Pelo menos foi isso que eu percebi e que também tá na nota lá. Porque esse sistema aqui já tinha, né? Então acho que isso aqui eles não mudou não. Eles colocaram esse sistema aqui, ó. O cara tá aqui, você, ó, você já entra meio estreifado. Ixi, Maria. Tem um zumbi ali. Aí tem que tirar o pente. Então, da mesma forma que eles fizeram agora com a mochila, eles poderiam fazer com a arma também. Você não precisa tirar. É, apesar que o certo é você tirar o pente pra depois colocar outro, né? Ó, o zumbizão. Não vou atirar na cabeça dele, não. Porque eu só tenho essa munição aqui. Então vamos fazer o teste aqui. Outra coisa que eles falaram que colocaram aí no patch. Então é a troca de mochila. Vamos ver. Eu vou pegar essa verde aqui e vou trocar por essa. Ah, tá, ó. Deu certo, rapaziada. Só que a arma não ficou aqui porque essa mochila é menor que essa, entendeu? Então vamos trocar de novo, ó. Show de bola, rapaziada. Antigamente você tinha que dropar todos os seus itens para depois você colocar a mochila aqui e depois catar os itens tudo de novo. Bacana, rapaziada. Que da hora. Já tá no. Já é uma evolução, né, galera? Então devagarzinho os caras tá ajeitando o jogo, ó. Ó, a arma aqui, ó, aqui ela cabe. Então se eu trocar essa por essa, ó, a arma não vem, porque não cabe. Ó, entendeu? Muito bom, tá funcionando direitinho, bacana. Caraca, que pé, cara do morro lá, mano. Trairão do caramba, fui traído no morro, tá maluco? E é isso então, rapaziada. É isso que veio nas atualizações, então. O novo patch aí, né? Uma atualização. Sistema de inclinar arma, sistema de queda. Ele faz aí uma animação. Eles também deram uma melhorada na animação no modo geral. E adicionaram aí animação de queda. E corrigiram alguns pontos de colisões. Colisões acho que é tiro, né, rapaziada? Aos poucos aí estão deixando o joguinho filé pra nós, mano. Então, se você não tem o um jogo, quer ajudar a empresa, o jogo tá na promoção. Se tiver um dinheirinho parado na Steam aí, não for gastar com nada, compra pra ajudar eles, né? Mas o jogo não tá pronto, não, quase não acha jogador em determinadas horas. Bem dizer, não acha, né, rapaziada? Ser sincero pra vocês. Você acha se combinar de jogar com eles e tal. O jogo ainda tá em desenvolvimento, então a galera só entra para ver como tá as coisas e depois sai. Tem que ter um objetivo maior no jogo para aprender as pessoas, né? E tá cada vez ficando melhor, cara. Aos pouquinhos eles estão trabalhando aí, estão melhorando o jogo. Então o jogo tá R$ 45 na Steam. Se tiver interesse em ajudar os caras, compra. Se não quiser, espera o jogo ficar pronto. Fechou? Muito obrigado aí a todos que assistiu. Um abraço a todos. Se é inscrito, se não é inscrito, se inscreve. Vou dar uma bala nesse carteiro aqui antes, que não entregou minha encomenda. Não entregou minha encomenda. Caiu durinho. Ó, Mercado Livre tá melhor, tá? Só pra avisar. Falou.